É uma das regiões mais frias do país, chegando a temperatura a alcançar cerca de 2 graus, para muitos considerado muito frio, sobretudo para as pessoas que vivem no litoral. Monte Café, uma antiga roça do tempo colonial e transformada em empresa no pós-independência, já conheceu dias melhores. Hoje precisa de uma intervenção que possa corresponder aos anseios da população no que concerne a degradação material e da floresta existente. A reflorestação é a premissa principal da Direção das Florestas e da Biodiversidade através do projeto TRI e os parceiros. Uma ação que os jornalistas consideram de muito importante. A Direção das Florestas é a direção responsável por toda essa área. Restauração do Príncipe. Então, o fato de nós sermos pouco, então nós procuramos fazer parceria com Secafeb, Secac, Secab e Monte Pico para ajudar-nos a restaurar as áreas que nós temos cá. Então, aqui nós estamos numa parcela de proteção à Secafeb e eles assinaram um acordo com o Project 3 em produzir bota de 6 mil talmudas e depois de produzir e colocar na parcela, afeta a Secafeb. E nós temos o quê? Temos que seguir todo esse trabalho, desde produção de mudas até plantio. Mesmo plantio, nós temos que seguir o trabalho, porque quando eles colocam a planta no chão, tem que decorar a planta para crescer nesse ritmo desejado que nós queremos. Mais uma vez, jornalistas foram elucidados sobre os planos do projeto TRI para esta área. O projeto TRI implementou e deu alguém o direito para fazer algumas plantações e está sendo feito, e gostei dessa iniciativa do projeto TRI. Essa vontade é boa, também está para publicitar o projeto também, é de louvar. E que a divulgação do projeto também é feita também com jornalista, e essa iniciativa é boa. Para a Secafeb, Cooperativa de Exportação de Café Biológico, esta ação irá permitir uma maior produção de plantas e, por conseguinte, uma maior reflorestação. Tratando-se de um projeto de longo prazo, não é? Um projeto cujos efeitos só poderão notar daqui a alguns anos. Portanto, desde que as plantas que foram introduzidas vinquem, cresçam, portanto, já podemos considerar que os efeitos são positivos, não é? E outra questão, como disse atrás, nós implementamos atividades também de controle, luta contra a erosão, em que podemos plantar em lugares onde nós notamos que houve trocadas, ou desabamento de terras, portanto, vimos necessidade de colocarmos algumas árvores para poder assegurar o terreno onde houve desabamento. E, não obstante isso, portanto, nós pensamos que daqui a alguns anos nós podemos vir a beneficiar desse projeto TRI de uma forma muito mais direta, porque agora não é visível, não é? Não é visível, e estamos na fase de implementação, mas pronto, dentro de alguns anos os resultados virão, portanto, porque este projeto de certa forma vem a contribuir para também melhoria da qualidade de vida do Santo Mês e também desenvolver também atividades sustentáveis, agroecológico. Esta ação é seguida de 3 em 3 meses, de maneira que as plantas cresçam saudáveis. A manutenção é feita com a participação das comunidades, com o apoio técnico da Secafeb, o projeto TRI e a Direção das Florestas e Biodiversidade. As mudas foram distribuídas a cerca de 100 agricultores, constituídas por plantas endémicas, medicinais, plantas sombreiras e de fruto, como cidreiras, obás, pinheiros da terra, limoeiros, abacateiros e outros.
Estas espécies deverão merecer o carinho da população de Monte Café e não só, para que no futuro próximo elas venham a conhecer os nossos netos e bisnetos e lembrarem-se um dia de que os nossos pais souberam fazer um bom trabalho.